Sabe o que é anglicismo? Não. Anglicismos são termos e expressões da língua inglesa que outros idiomas pegam emprestado quando não conseguem nominar as próprias palavras que têm no seu idioma. No português, temos vários anglicismos. Você quer conhecer quais são eles? No nosso canal, temos a série Palavras em Inglês que já utilizamos no nosso dia a dia. E essas palavras são anglicismos, afinal, pegamos emprestado do inglês. Então, siga o nosso canal, assista os vídeos e aprenda essas expressões para dar um upgrade no seu vocabulário. Follow me. Do You Speak English by Bruna Raftopoulos. Link dos vídeos na bio e também nos comentários.